parque da Universal Studios em Orlando, você irá encontrar o castelo de Hogwarts, do filme do Harry Potter. E ao lado do castelo, você encontra facilmente o portão do Jurassic Park. Ao atravessar o portão, você irá encontrar alguns carros famosos da franquia, juntamente com as réplicas de alguns dinossauros, como o Tiranossauro e o Espinossauro. Irá encontrar também vários fast foods que vendem refrigerantes, sanduíches, hambúrgueres e pizzas. Olha só que legal esses dinossauros lutando por um pedaço de pizza. Ao lado da hamburgueria The Burger Digs, você irá encontrar o Discovery Center, que simula o centro de visitantes do filme Jurassic Park. Lá dentro, você irá encontrar um laboratório interativo, na qual você poderá mexer nos computadores gratuitamente e mesclar seu DNA com algum dinossauro. Veja só a criação de um dinossauro com meu rosto. É o nascimento de um perigoso híbrido chamado Nandossauro. Nandossauro. Nandossauro, apresentada. Nandossauro, eu escaneei. Eu modifiquei os genes dele, o dinossauro ficou assim, Nandossauro. Perigo. Cuidado comigo, hein? Neste mesmo laboratório, você irá encontrar um viveiro com vários ovos de Velociraptors. Peguei um deles e balancei. Ao balançar o ovo, pude sentir o feto balançando dentro dele. É muito legal. Você também poderá participar do nascimento dos bebês Velociraptors. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? It looks like one of our dinosaur eggs is about to hatch. So if you haven't already, make your way to the nursery window for a once-in-a-lifetime experience. Now, I want you guys to do me a favor, point at the egg that you think is about to hatch. Yes, and all of you are correct. You think it looks like the egg subject already has a lot of cracks and a little bit of movement, so we may not have too much time. That's the case, everybody. Welcome to the Discovery Center. My name is Zetech Anderson, and as one of the veterinarians here at the Central Hatchery, I encourage you to stick around for the next couple of minutes, because if you do, you are sure to witness one of the smallest, yet greatest wonders here in the park. The birth of a living, breathing, baby dinosaur. And it looks like he's almost ready. Just a little bit. And here manipulate that. It's happening right now. You can look at this and see all that movement happening. Just a little bit of more. Let's give her some encouragement. Come on, little bro. Just a little bit more. There you go, baby dino. Welcome to the world, baby dinosaur. Pretty spectacular, huh? You guys have pointed to something that hasn't occurred naturally in around 80 million years. Does anyone know what kind of dinosaur she is? Yeah, you live up. What is it? Raptor? Yep, you are absolutely right. She is a Velociraptor. Rexy? Alright. Oh, she likes it. Now in just a few moments I am going to have to take Rexy away. But if you have any questions, feel free to ask any of our Discovery guys out on the floor. We're not exactly favorite biologists, but we do wear lab coats. We'll try to answer what we can. Now I do have to take her back to the room, have to take her weight and tons of measurements, so everybody wave goodbye to Rexy. Jurassic Park's newest tiny parrot. You can talk to Dr. Khan right behind you in the lab too, he's going to have something very special for you. Alright, that's way too bad. Próximo do laboratório, você irá encontrar essas réplicas de dinossauros. Ao subir a famosa escadaria do Discovery Center, você irá encontrar no piso superior uma loja que vende produtos do filme, miniaturas, acessórios, roupas e brinquedos. Se você for sair pelo térreo do Discovery Center, atravessando essa porta, você ficará diante deste lago e verá que a fachada do local lembra muito a do centro de visitantes do filme Jurassic Park. Próximo dali, você poderá interagir e tirar fotos com o Velociraptor no Raptor Encounter. Esteja preparado para enfrentar fila. Is it the seafood? It's a big screen now. It's a vampire teenagers. You see? Now! Why would you do that? Now! Why would you do that? Um pouco mais à frente, você irá encontrar o Jurassic Park Outfitters, uma loja bem legal onde vende produtos do filme, miniaturas, acessórios, roupas e brinquedos. Localizado na região central do Jurassic Park, você encontra o Thunder Falls Terrace. Diferente dos fast foods do Jurassic Park, ele é um local maior e melhor para comer. Oferece um cardápio mais amplo, com opções que vão além dos hambúrgueres. Você vai encontrar churrasco de frango, costela e saladas. Dentre os acompanhamentos, podemos destacar o milho assado, batata frita ou assada. Você também pode comer o Turkey Legs, que são essas enormes coxas de peru defumada. Próximo dali, você irá encontrar o Camp Jurassic, onde você poderá explorar um labirinto de cavernas escuras e minas de âmbar. Também algumas forças com sensores de movimentos que acionam sons de morcegos quando algum curioso coloca a cabeça para ver o que tem no fundo do fosso, passando medo em várias pessoas, inclusive eu. Ai. Que susto. Assustou aí? Você poderá escalar redes e passar por pontes suspensas com cascatas de águas que caem nas pedras. Poderá escutar sons de dinossauros e também sentir o chão tremendo. É uma atração voltada mais para as crianças. Será que tá ligado? Seu doido, você vai tentar? Meu Deus do céu, vai ser custoso. Uma outra atração próxima dali e também voltada para as crianças é o Pteranodon Flyers, na qual você poderá sobrevoar o Jurassic Park através de um pterodáctilo. Visitantes com mais de 1,40 m de altura devem estar acompanhadas de um visitante que atenda a exigência de 90 cm de altura. Uma das maiores atrações do Jurassic Park é o Jurassic Park The Ride. Esteja preparado para enfrentar fila e também para se molhar. Leve de preferência uma capa de chuva na sua mochila ou bolsa. Uma outra dica é você usar o Fast Pass para você poder cortar as filas enormes dos brinquedos. O brinquedo é um passeio que você faz em um rio que corta o Parque dos Dinossauros. Durante o passeio, você atravessará o famoso portal do Jurassic Park e irá encontrar vários dinossauros que acabaram de fugir de suas jaulas. No final do passeio, você entrará em uma área restrita, repleta de velociraptors. O passeio termina quando você fica cara a cara com um tiranossauro. Nesse momento, você irá despencar de uma perigosa cachoeira de mais de 25 metros, totalmente no escuro. Prepare-se para você ser fotografado pelo brinquedo durante a queda. Cuidado com os dilofossauros que estão sempre cuspindo água em você! No parque da Universal Studios, você irá encontrar ao lado do Jurassic Park a atração do King Kong. Ao entrar na caverna da Ilha da Caveira, você atravessará um labirinto de cavernas repletas de caveiras. A caverna é bem escura e você também encontrará múmias e esqueletos humanos. Fique atento com as mãos dos aborígenes selvagens, que saem das fendas das cavernas e que tentam segurar seus braços e pernas, passando medo em todos. Há também essa assustadora feiticeira da Ilha da Caveira. Fala agora! também irá atravessar uma ala repleta de caixas de animais capturados pelos caçadores e colonizadores da ilha. Um dos animais capturados é esse verme gigante e asqueroso. No final da trajetória, você irá entrar em um ônibus de safari que acomoda umas 70 pessoas. O ônibus passa por grandes rochedos até chegar ao portal. Dá para escutar sons tribais dos aborígenes gritando Kong, Kong, Kong. Mas there will be no sacrifice today. We hope. Ao entrar dentro do portal, você irá colocar os óculos 3D. Ao longo do caminho, você encontra criaturas assustadoras, como dinossauros, grandes morcegos e vermes gigantes. Cuidado, você será molhado de verdade com as gosmas dos vermes gigantes que foram metralhados pelos caçadores. O legal é que durante todo o percurso, o ônibus balança bastante, conforme os acontecimentos. Até dá para sentir o peso do King Kong se apoiando no ônibus para continuar sua luta com os dinossauros. atração foi toda recriada de uma forma bem realista. E o legal é que o próprio diretor do filme ajudou a criar essa atração de Orlando, o que torna tudo ainda mais real. Essa cabeça é de verdade, é um animatrônico bem realista. Por trazer para todos nós mais essa fantástica experiência. No Parque Disney's Animal Kingdom, você irá encontrar a Dinoland, que é uma região onde se concentram as atrações e brinquedos de dinossauros. Chegando lá, você já depara com este esqueleto no Donald's Dino Bash. Este esqueleto é, na verdade, uma passarela e você passa por dentro dele. O motivo da celebração no Donald's Dino Bash é que o Pato Donald descobriu recentemente que seus ancestrais eram, na verdade, dinossauros. Chegando no brinquedo do filme Dinosaur, você irá encontrar essa réplica em tamanho real do dinossauro protagonista do filme. Na parte interior, você irá encontrar também essas diversas réplicas de crânios de dinossauros localizadas no corredor do brinquedo. Já na parte central do brinquedo, há um enorme esqueleto de Carnotauro, o vilão do filme. O Carnotauro era um dinossauro carnívoro, bípede, que viveu durante o período Cretáceo, principalmente na região onde hoje situa-se a América do Sul. O seu nome, Carno, é porque o danadinho era um belo comedor de carne, e o seu nome, Tauro, era por causa de seus chifres de touro. Por este motivo, o seu nome ficou Carnotauro. O brinquedo também é muito procurado e é bem provável que você enfrentará fila, por isso use o Disney Fast Pass para você poder cortar as filas. Ao caminhar rumo ao brinquedo, você entrará em um laboratório. Neste laboratório existe uma máquina do tempo, em formato de carro. Ao embarcar neste carro, a máquina te levará a uma viagem noturna e turbulenta pelo final do período Cretáceo, com cenas pré-históricas repletas de robôs animatrônicos e dinossauros. Ao sair do brinquedo, na parte externa, onde há um jardim, você irá encontrar com essa outra escultura de dinossauro. No mesmo local, mais à frente, você também irá encontrar este esqueleto de tiranossauro em tamanho real. Valeu, Mickey! Valeu, Minnie! Valeu por mais essa fantástica experiência pré-histórica! O Disney Springs é um complexo de lojas, restaurantes, teatro e outros tipos de entretenimento pertencentes ao Walt Disney Company. Fica a cerca de 12 minutos de carro dos parques da Disney. Um dos locais mais procurados neste complexo é o T-Rex. O T-Rex é um mega restaurante tematizado pré-histórico, onde você come lado a lado com vários dinossauros. Por ser um dos restaurantes mais populares de Orlando, dá muita fila. As filas duram cerca de 1h30 de espera durante a noite. Uma dica é fazer uma reserva semanas antes no site da Disney, a não ser que você queira ficar 65 milhões de anos esperando na fila. Na entrada do restaurante, você encontra com esse gigantesco esqueleto. A cauda e o pescoço desse dinossauro é tão comprido que atravessa todo o restaurante. Muitos dinossauros animatrônicos estão espalhados pelo restaurante. Eles se movimentam e fazem barulhos. O restaurante é dividido em 4 seções, que simulam diferentes ambientes. Uma floresta tropical, o fundo do mar, uma caverna da era glacial e uma área atingida por meteoros. Essa é a área que simula a era glacial. Veja que as paredes simulam gelo. Tem até esse esqueleto de tiranossauro congelado. Uma dica é levar um casaco, porque se sua mesa ficar na área da caverna de gelo, é muito frio. Essa é a área que simula o fundo do mar. O bar fica abaixo desses tentáculos gigantescos de polvo e abaixo fica esse enorme aquário com vários peixes ornamentais muito bonitos. Há outros aquários também. O restaurante é cheio de detalhes bem legais. Veja só essa mesa, é repleta de fósseis de peixe. Claro que são réplicas. Ficamos nessa área que simula uma floresta tropical. Sentamos em uma mesa próximo desse Triceratops. O legal é que esse Triceratops é uma mesa e você poderá sentar dentro dele. Infelizmente, ele já estava ocupado. O cardápio é bastante variado e você poderá pedir sanduíches, massas, carnes, saladas, sobremesas. Pedimos um Supersaurus Sampler, pois vem uma amostra de várias opções, como molho chili com queijo, brusquetas, quesadillas e anéis de cebola. Pedimos também uma costela. Também pedimos sucos de frutas exóticas. Tudo estava muito gostoso. Há também comidas com efeitos muito interessantes, como o chocolate Extinction, que vem até um vulcão no meio do prato, soltando fumaça. Ele é quase uma espécie de petit gâteau. Outro efeito que ajuda a criar o clima pré-histórico do restaurante é a chuva de meteoros, que atinge o restaurante a cada 20 minutos. É óbvio que nada cai do teto, mas as luzes oscilam, você fica no escuro e começa um barulho bem alto, imitando uma chuva de pedras e barulhos de manadas de dinossauros em fuga. Veja só a chuva de meteoros. Essa é a lojinha de souvenirs, fica ao lado deste dinossauro robô, próximo da entrada do restaurante, e vende miniaturas de dinossauros, acessórios, roupas e brinquedos. Na lojinha, comprei essas réplicas de dinossauros. Achei elas muito bem realistas e muito baratas, pela qualidade das miniaturas. Próximo da lojinha, há esse espaço para as crianças escavarem ossos de dinossauros. Olha só que legal! Na saída do restaurante, há também esse enorme esqueleto de Tiranossauro, fazendo menção ao nome do restaurante. Foi uma experiência inesquecível comer no T-Rex. Se você tiver oportunidade, vá neste restaurante. É incrível! Valeu, gente! E até a próxima!